Olá, pessoal, mais um vídeo aqui no canal, mais um passo a passo aqui para vocês, como vocês estão, espero que estejam todos bem, e o vídeo de hoje é o passo a passo dessa linda pulseirinha aí em macramê com regulagem, gente, é isso mesmo... Olha a delicadeza que fica com esse detalhe das pérolas aqui na frente. Super estou apaixonada aí nessa pulseira. Muito, muito fácil de fazer, tenho certeza que vocês vão amar aí essa ideia. Ela é uma pulseira para adulto, então as medidas que eu tirei é para adulto, mas se vocês quiserem fazer toda coloridinha infantil também dá super certo. É só diminuir a quantidade de macramê. Que será feita nela, certo? Então, desde já, se vocês gostarem, já vai deixando aquele joinha, se inscreve aí no canal. Para você que é novo aqui, sejam todos bem-vindos. Espero muito que vocês gostem dos nossos conteúdos. Ative o sininho para não perder nenhuma notificação, porque é vídeo todo dia. Tem um passo a passo diferente aqui para vocês. Vou estar deixando, como sempre, todos os links das minhas redes sociais para vocês ir lá me seguir. E também vou estar deixando o link da minha lojinha na Shopee, tá? Para vocês ir lá conhecer minha lojinha, já aproveita e me segue. E também para você que quer está adquirindo algum produto nosso, certo? Então, sem mais delongas, já vamos aos materiais e ao passo a passo aí de hoje dessa linda pulseira em macramê aí com regulagem. Ó, gente, então os materiais que vamos precisar para tá fazer a nossa linda pulseira vai ser de pérolas da número 4, eu vou usar aqui nessa cor prata, certo? Então, pérolas da número 4, eu vou usar na cor prata três pérolas da número seis eu vou usar na corzinha perolada então só vou precisar somente três na nossa pulseirinha um pedaço de fio de seda o fio todos os fios de seda que eu vou estar usando é de um milímetro então chama-se rabo de rato certo um milímetro eu vou usar todos na cor preta então um pedaço que vai ser a base da nossa pulseira que vai ser a nossa pulseira um pedaço com aproximadamente 40 centímetros para fazer a parte do macramê separei aqui um pedaço bem grande com aproximadamente um metro e sessenta cento e centímetros e um pedaço pequeno de aproximadamente 30 centímetros para fazer a parte da nossa regulagem um isqueiro e uma tesourinha para estar me auxiliando e dando um acabamento e dois pedacinhos de durex a gente vai precisar aí a gente está fazendo o nosso macramê na mesa, certo? Então vou separar aqui dois pedacinhos também de durex. E todos os materiais eu vou estar deixando aí na descrição para ficar mais fácil para vocês. Ó, gente, então para iniciar, eu separei aqui o meu pedaço de 40 cm que vai ser a, a base da nossa pulseira, e eu vou medir a partir de 12 cm. Então, aqui, a partir de 12 centímetros, essa sobra aqui, onde eu vou estar tá colocando na mesa, e daqui para baixo, onde a gente vai fazer a parte do nosso macramê. Então, aqui deu 12 centímetros. Eu vou vir aqui com o durex e eu vou colar aqui na mesa, tá? Então, faço isso daqui, ó, pra facilitar pra mim. E vou colar essa parte na mesa. Ó. E aí, essa sobra de 12 centímetros pra lá, e essa parte aqui a gente vai estar fazendo o nosso macramê. Agora aqui o que, que eu vou fazer? Eu vou estar colando essa parte aqui também, essa outra pontinha aqui, e a gente vai trabalhar aqui nesse meio aqui. Então aqui nesse meio a gente vai iniciar o nosso macramê a partir dos 12 centímetros a gente vai fazer o nosso macramê. Eu vou fazer até dar mais ou menos cinco centímetros e meio de macramê. Vou vir aqui agora com a parte maior do nosso fio de um metro e sessenta. Eu vou selar aqui as duas pontinhas que eu acho mais fácil de trabalhar também, tá? Então aqui eu vou deixar bem fininha aí as nossas pontinhas, que fica bem mais fácil da gente trabalhar. Então faço isso daqui, ó, bem selando dessa forma aqui, ó. Ó, faço isso. E... Porque depois aqui a gente também vai trabalhar com as pérolas da número 4. Então eu preciso selar e deixar as pontinhas bem fininhas. Eu já vou aproveitar e fazer isso aqui agora, tá? E depois eu não preciso parar para me selar os meus fios. Ó, e eu vou fazer isso na outra ponta aqui também, desse fio maior. Certo? Vou fazer isso, a mesma coisa que eu fiz aqui, eu vou fazer nessa outra ponta aqui maior. Ó, gente, e agora, o que, que eu vou fazer aqui? Vem com uma das pontas, passo por debaixo aqui do meu fio, dessa forma aqui. Lá em cima, eu vou igualar as duas pontinhas, porque os dois os dois lados tem que estar tá por igual. Então aqui em cima, ó, eu vou deixar assim por igual. Certo? Levando aqui o meio até perto aqui do meu Durex, tá? Onde tá os 12 centímetros. E eu vou iniciar então fazendo o meu macramê. Eu sempre começo aqui do meu lado esquerdo. Então no meu lado esquerdo vem com esse fio, jogo por cima desse daqui da base. Agora esse lado, meu direito, eu jogo por cima desse e com a mesma pontinha, ó, que eu estou aqui, eu passo aqui por debaixo aqui de todos os fios até sair por dentro aqui desse elo. Sempre intercalando elo. Eu iniciei do meu lado esquerdo, meu elo, agora é do meu lado direito, certo? E aqui, ó, só vou puxar aqui as duas pontinhas. E agora, aqui, novamente, eu vou fazer o elo do meu lado direito. Com esse fio, então, do meu lado direito, eu jogo por cima desse aqui da base. Agora, com essa outra ponta aqui do meu lado esquerdo. Eu jogo por cima desse fio aqui que eu acabei de jogar, com a mesma ponta, eu passo aqui, ó, no meio dessa cruzinha, até sair por dentro do meu elo aqui do meu lado direito, certo? E vou aqui puxar agora as duas pontinhas. E aqui, novamente, eu vou fazer o meu elo aqui, agora, sempre intercalando, de um lado para o outro, de um lado para o outro. Aqui, novamente, o elo do meu lado esquerdo, jogando esse fio por cima desse daqui, da base, com o meu lado. De, é, falei lado esquerdo, agora, do meu lado direito, eu jogo por cima desse daqui que eu acabei de jogar. Com a mesma pontinha, passo aqui por debaixo de todos os fios e saio com a ponta aqui dentro desse elo. E agora, aqui, é só puxar os dois fios, levando até o final do meu trabalho. E aqui, novamente, fazer mais umas duas vezes aqui junto com vocês. Aqui, agora, o elo desse lado aqui, tá? Tinha feito meu lado esquerdo, agora, desse lado aqui meu elo lado direito com esse fio jogo por cima desse daqui da base com essa outra pontinha eu jogo por cima desse daqui passando aqui por debaixo de todos os fios aqui no meio dessa cruzinha que se formou e já sai aqui onde eu falei para vocês certo e agora meu elo aqui meu lado esquerdo ó, jogando esse, esse fio por cima desse daqui da base com essa pontinha, jogo por cima desse, desse fio que eu acabei de jogar e já passo aqui por debaixo de todos os fios até sair por dentro desse ele. Gente, já tem vários passo a passo aí ensinando a fazer esse processo do macramê aí no canal, tá bom? Então aqui eu tô indo um pouquinho mais rápido, certo? Porque já tem muitos passo a passo aí ensinando com mais detalhe, um pouco mais devagar. Então daqui em diante eu vou só adiantar o vídeo, eu vou fazer o macramê até dar mais ou menos. 5,5 centímetros. Sempre o mesmo processo, intercalando os lados do elo, certo? Ó, gente, então já adiantei aqui o meu processo. E até aqui, ó, eu fiz do zero até aqui, deu mais ou menos 5,5 centímetros, igual eu falei para vocês, tá? Tá meio distante, mas eu vou tentar dar um zoom aqui para vocês enxergarem melhor até para ver como que está ficando o nosso macramê, tá bom? Porque eu sei que está longe da câmera e fica mais difícil aí de entender como que está ficando. Então até aqui cinco e meio centímetros. Agora que nesse meio a gente vai trabalhar com as pérolas, pérolas da número 4 e as número 6, certo? Então aqui primeiramente o que, que eu vou fazer? Eu vou colocar uma pérola da número 4 na cor prata de cada lado do meu fio ó gente então voltei aqui coloquei duas pérolas da número 4, uma para cada lado certo vou deixar bem rente aqui e agora que a gente vai dar continuidade ao nosso macramê lembrando que eu tinha feito o ela que eu finalizei o ela aqui do meu lado direito agora do meu lado esquerdo eu vou dar continuidade fazendo dois macramês então o meu ela agora é do meu lado esquerdo jogando esse fio por cima desse da base com essa ponta do meu lado direito eu jogo por cima dessa passa aqui por debaixo de todos os fios até sair por dentro aqui desse ela Certo? Saiu aqui dentro. A gente vai puxar. Então, aqui já tem um nozinho. E agora, aqui do meu lado direito, eu vou fazer o meu segundo elo. Então, jogo esse fio por cima desse daqui da base. Né? Com essa ponta, jogo por cima dessa. E passa aqui por debaixo de todo o fios. Até sair aqui por dentro aqui desse elo. Tá? Aqui eu deixo bem apertadinho. E agora, aqui é só puxar as duas pontinhas. Certo? Ó, puxei bem, apertei bem. Agora aqui, o que, que a gente vai fazer? Nesse meio aqui, que é o fio da base, a gente vai colocar uma pérola da número 6 aqui agora. Ó, gente, então colo tô colocando aqui nesse fio do meio uma pérola da número 6, tá? Eu descolei aqui da mesa e vou colar essa ponta aqui novamente pra gente dar continuidade. Certo? Ó, então aqui eu vou colar aqui, deixo bem justinho meu trabalho, bem, bem retinho aí pra gente dar continuidade. Então coloco uma pérola 6. Descolando aqui E agora a gente vai fazer dois pontinhos de macra Então, aqui dando continuidade Agora o meu ela é aqui, ó meu, Eu tinha finalizado aqui do meu lado direito O meu ela aqui no meu lado esquerdo aqui agora Jogando esse fio por cima desse da base Eu vou fazer duas vezes a mesma coisa Com, essa, com esse fio aqui eu jogo por cima desse Passo aqui por debaixo de todos os fios E vou puxar Agora do meu lado direito Faço meu ela e do meu lado esquerdo, jogo esse fio por cima desse, e passa aqui por debaixo de todos os fios e sai aqui por dentro. Então, aqui já deu dois pontinhos aqui novamente. Agora, aqui novamente, eu vou colocar nesse meio mais uma pérola da número 6, nesse meio aqui novamente. E aqui nos dois fios da lateral, eu vou colocar três pérolas da número 4, certo? Então, uma número seis aqui e três pérolas da número quatro de cada lado. Ó, gente, então voltei aqui, uma, número seis e três, número quatro de cada lado do meu fio. E aqui eu vou dar continuidade aos macramê. Então, eu tinha finalizado o meu elo do meu lado direito, né? E agora meu elo aqui, ó, do meu lado esquerdo. Dando continuidade com esse fio, eu jogo por cima desse aqui da base. Meu lado direito, eu jogo por cima desse, passa aqui por debaixo de todos os fios e já saio aqui por dentro aqui desse elo. E vou puxar aqui as duas pontinhas, dessa forma aqui. Certo, aqui, muito cuidado para não embolar. E aqui, agora do meu lado direito, faço mais um. Lembrando que é dois nozinhos, um para cada lado. Então, com essa ponta, passo por cima dessa daqui da base. Com esse lado meu esquerdo, passo por debaixo, até sair por dentro aqui desse L. E vou puxar. Aí, aqui eu puxo aqui e já aperto aqui também. Certo? E agora aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou acrescentar mais uma pérola número 6, tá? A gente vai repetir igual que tá desse lado aqui. Então, aqui, mais uma pérola da número 6, certo? E vou dar continuidade fazendo dois pontinhos de macramê. Então, agora o meu ela aqui do meu lado esquerdo, com essa ponta aqui. joga por cima dessa e passando por debaixo aqui de todos os fios e saio por dentro do ela. E vou apertar. E agora, do meu lado, direita a mesma coisa, com esse fio eu jogo por cima desse daqui da base, e com essa outra ponta aqui, passa aqui por debaixo de todos os meus fios, saindo por dentro desse elo. E vou apertar, certo? E agora, aqui, a gente vai colocar uma pérola número 4 de cada lado aqui desse fio. Ó, gente, então, uma pérola número 4 de cada lado, certo? E aqui eu vou dar continuidade aos macramês. Então, o mesmo, o, mesmo o mesmo tamanho de macramê que eu fiz aqui desse lado, eu vou fazer aqui desse outro lado também. Então, aqui deu cinco e meio centímetros, aqui também tem que dar cinco e meio centímetros. Então, aqui é só macramê, não tem mais que colocar pérola nenhuma. Então, agora, meu, ela aqui do meu lado esquerdo, com esse fio, eu jogo por cima desse daqui da base, desse daqui do lado, na verdade... Passando aqui por debaixo de todos os fios e saindo aqui por dentro aqui desse elo e vou puxar o meu fio, certo? E agora, do meu lado direito, faço meu elo, passa aqui esse fio por cima desse e já sai aqui de baixo por debaixo de todos os fios e entro por dentro desse daqui, do, por dentro do meu elo, né? E vou apertar, e vai ficando assim. Agora aqui, eu vou dar eh, continuidade até inteirar, então, os meus cinco e meio centímetros de macramê. Tá? Então, só intercalando os lados do elo de um lado para o outro até dar cinco e meio centímetros. Daqui em diante eu vou adiantar. Quando der 5,5, eu volto aqui junto com vocês para gente dar o acabamento, porque ainda falta a nossa regulagem aí. Ó, gente. Então, voltei aqui, vou medir aqui junto com vocês, tá? Então, mesma. Distância que eu fiz aqui de macramê, eu fiz aqui também desse outro lado. E o total vai dar aqui, ó, o total da nossa pulseira até aqui, onde a gente finalizou, deu no total 15 centímetros. Lembrando que é uma pulseira para adulto, tá bom? Então, agora, essas duas pontinhas aqui que sobrou que a gente estava fazendo macramê, a gente vai cortar e selar. Então, eu vou tirar aqui da mesa e a gente vai vir com o nosso isqueiro e a nossa tesourinha. Então, eu vou fazer isso daqui, ó cortar aqui bem rente o nosso macramê, deixando somente uma pontinha pra gente selar, tá? Então vou virar aqui pra ficar mais fácil. Ó, puxei aqui uma pontinhazinha bem pequenininha e a gente vai selar. Derreter o fio, faço isso daqui, do batidinhas, pra ficar assim, aí vai ficar com este acabamento aqui, tá bom? E a mesma coisa aqui desse outro lado aqui, fazer a mesma coisa. Eu vou cortar, ó, deixando somente uma pontinha pra gente poder selar. Vem aqui com o meu isqueiro e vou selar dando batidinhas. Certo? E vai ficando aí com este acabamento aqui, ó, tá bom? E ó, deixa eu mostrar aqui mais o detalhe para vocês desse macramê, ó. Olha que bonitinho que fica. Perfeito, minha gente. Olha esse detalhe aqui do meio também, que perfeição. Olha isso. E agora aqui a gente vai fazer a parte da nossa regulagem. Para fazer a parte da nossa regulagem, eu vou fazer isso daqui. Eu vou pegar as duas pontinhas e vou colocar assim, ó, uma do ladinho da outra. Vou abrir ela aqui e agora nesse meinho aqui desses dois fios, a gente vai trabalhar fazendo a nossa regulagem. Aí eu vou fazer isso daqui. Eu vou colar aqui, ó, essas duas pontinhas aqui na mesa, que facilita aí o meu trabalho. Ó, gente, agora aqui eu vou vir com o meu pedaço de 30 centímetros de fio, já selei aqui as duas pontinhas. E agora a gente vai fazer a nossa regulagem aqui no meio. Já colei o Durex aqui onde eu falei para vocês e para fazer a nossa regulagem é a mesma coisa que a gente fez no macramê. Então eu vou dar aqui quatro pontinhos de cada lado, quatro elos para cada lado, tá? Então aqui para iniciar, passo a pontinha aqui por debaixo, lá em cima eu vou igualar aqui as duas pontinhas, tá? Tem que ficar por igual porque a gente vai trabalhar com os dois lados aí do nosso fio. Inicio fazendo meu elo aqui do meu lado esquerdo, jogando esse fio por cima desse daqui da base com essa ponta eu jogo por cima dessa, passando aqui por debaixo de todos os fios, até sair aqui por dentro aqui desse elo. E vou puxar as duas pontinhas. E agora o meu elo aqui do meu lado. Meu elo do meu lado direito. Com essa ponta eu jogo por cima dessa daqui da base. Com essa daqui eu jogo por cima dessa, passando aqui por debaixo de todos os fios, até sair aqui por dentro aqui desse elo. E puxo as duas pontinhas. Então aqui eu já fiz um para cada lado. Agora, aqui novamente, então falta três para cada lado. Igual eu falei, são quatro, quatro elas. Então, aqui, novamente, meu elo meu lado esquerdo, jogando esse fio por cima da base. Com essa ponta, eu jogo por cima dessa. Passa aqui por debaixo de todos os fios. Puxa as duas pontinhas. Meu lado direito, eu faço elo. Com esse fio, vem aqui por cima. Passa aqui até sair por dentro aqui desse elo. Meu fio tá pequeno, mas vai dar para fazer tranquilo. E agora eu vou adiantar, tá? Então, aqui eu já fiz dois para cada lado e eu vou fazer mais duas vezes a mesmo processo, intercalando os elos de cada lado. Ó, gente, então já fiz e ficou assim, eu vou tirar aqui da mesa para mostrar para vocês. Ó, lembrando que essas duas pontinhas que a gente tá fazendo o nosso macramê, nossa regulagem a gente vai cortar e selar aqui novamente, tá, ó? Então essas duas pontinhas aqui que a gente estava trabalhando fazendo o nosso macramê, eu vou cortar e selar. Então só para mostrar o detalhe da nossa regulagem, ó. Vai ficando assim. Ó, atrás, por ser fio preto, fica difícil de enxergar certinho. Então, aqui, novamente, eu vou cortar e selar. Então, aqui de um lado, primeiramente, eu venho aqui com a minha tesoura, corto, deixo uma pontinha pra gente poder selar. Aqui, agora, ó, venho aqui, selo e dou batidinhas colando um fio no outro. Desse outro lado aqui, a mesma coisa vim aqui com a minha tesoura, corto, deixo só uma pontinha e vou selar essa pontinha. Derreteu o fio? Eu dou batidinhas. Prontinho. E para dar o acabamento final nas pontinhas, tá ó, vou mostrar como que ficou a nossa regular, só puxar aqui as duas pontas e ela fecha. Quer abrir e colocar no braço, é só puxar aqui os dois ladinhos da pulseira, ela vai abrir e depois Regula conforme o tamanho aí do seu braço. Fiz isso, agora aqui o que, que a gente vai fazer? Eu preciso dar o acabamento aqui nessas duas pontas aqui. Então, eu vou colocar uma pérola número 4 de cada lado dessa pontinha e amarrar, certo? Ó, gente, então uma pérola número 4 de cada lado aí do meu fio, tá? Vou levar até o final aqui, por quê? Porque aqui antes da gente cortar, pra gente amarrar, eu preciso saber se vai. Esses dois fios vai estar assim, ó, por igual, tá? Então, eu sempre deixo aqui as duas pontinhas igualadas. Se eu achar que essas duas pontas tá muito grande, eu tiro um pouquinho aí também, tá? Então, eu venho aqui, ó, já tiro um pouquinho e deixo os dois fios aí por igual, dessa forma. E agora, aqui, é só dar o acabamento final, que é o nosso nozinho. Eu vou amarrar dessa forma, ó. E aí, depois que eu amarrei, dando só uma laçadinha simples, eu deixo aqui uma pontinha, ó. Pra mim poder selar. E a mesma coisa eu vou fazer aqui desse outro lado aqui também. Ó. Amarro. Deixando aí somente uma pontinha. Que é onde a gente vai selar para dar o acabamento final. E daí já está prontinha a nossa linda pulseirinha aí de regulagem. Super tranquilo, fácil de fazer. Tá? Fiz isso, selei, de batidinhas. E a mesma coisa aqui desse outro lado aqui também. Eu selo. E faço isso daqui, batidinha. E já está prontinha a nossa pulseirinha, gente, com este acabamento aqui nas pontas. Olha que perfeição. Eu estou apaixonada aí nesse detalhe. Ó, se que chegou a ficar preta aqui. Eu estou apaixonada aí nesse detalhe dessa pulseira, gente. perfeita, E vocês podem fazer qualquer cor, toda coloridinha. Até, até mesmo infantil, que eu acredito que vai dar super certo, toda coloridinha, perfeito para vocês fazerem e lucrar muito com esse tipo de pulseira. É uma pulseira que tem bastante saída, dá pra vender bem as pulseirinhas em macramê e usar bastante da sua criatividade, certo? Então, ficou assim, olha que belezinha que ficou, perfeito. Então, foi isso, espero muito que vocês tenham gostado, beijos, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo e tchau!